nasceu com um bebê normal, cabelo, né? Perfeito. Aí, com os 4 meses, que a gente já realmente, a gente já achava que tinha alguma síndrome. Que poderia ter alguma síndrome, só que a gente não sabia qual poderia ser. Elas já nasceram com essa pelezinha delas enrugada, com a barriguinha estufadinha, né? Uma parte da barriga estufada, não dá pra ver. E com um aspecto assim, de magreza, não tem? Assim. Aí, mas aí durante com 7 meses foi que a gente que começou a aparecer essas veinhas e ela falou que poderia ser essa síndrome. Tá usando protetor solar e elas comem na hora delas e elas fazem à vontade dela, tudo é à vontade delas, só isso. A gente vai fazer um tratamento nelas, né, que esse tratamento é oferecido por eles. A gente não vai pagar nada por esse tratamento. Esse tratamento, só que a gente tem que mandar o sangue delas para poder diagnosticar qual é o tipo de síndrome que elas têm. Ela gosta de celular, ela já mexe no celular, até áudio ela manda, até ligar ela já liga, entendeu? Ela mexendo, ela liga. A Eloá, ela gosta muito de ouvir o áudio, ela já sabe pegar e colocar o aqui no ouvido, entendeu? Elas comem com a própria mão delas, entendeu? Na bagunça delas. Elas já estão se arrastando na casa toda, entendeu? Então elas são normais. A única deficiência delas mesmo é só o corpo delas, que ainda não suporta, acho que, peso, né? Andar, mas elas já estão querendo andar também.